opções, portanto. Os times confirmados para você: o Xande Melo, Dudu, Mica, Rudi, Secato e Daniel. Esse é o quinteto titular do Blumenau para o jogo de hoje. Do outro lado, o time do Juventude e a sua molecada, escalada pelo Lucas Chioro, Bigode, Chico, Salada, número 15, Lucas Freitas, 87. E o Cime é o número 11, é o pivô, experiente demais, conhecido demais, um dos grandes jogadores do nosso futsal. Tudo pronto, tá valendo! Blumenau e Juventude pela rodada 13 da LNF 2021. Você participa com a gente com essa hashtag 2021. LNF 2021. Vocês... Suspensão, o Raul e o Lucas Miguel. Bateu Cime. É o... A qualidade, o talento do pivô que sai, consegue tirar num giro e dar trabalho pro goleiro adversário. Dá uma olhada, ó. Como ele gira em cima do Mica e bate em cima do contrapé do goleiro. Escanteio batido. E o chute para fora, arriscou de longe o Chico. Vem na equipe do Juventude. Ih, rapaz, sobrou essa bola. Balan vem enfrentando a marcação. 2 contra 1. Ele corta para a esquerda, vai bater. Caçapa! Gol do Blumenau! Alan, número 17, abre a lata do Juventude. Com 9 minutos de jogo, ele corta a marcação. Quando ele percebeu que o Du e o Paulinho foram para o mesmo lado, ele falou, vou cortar para a esquerda, puxou, saiu o Bigode, ele chapa de pé canhoto no canto direito do goleiro para abrir o placar em Blumenau, Santa Catarina. Gol do time da casa, Alan 17, 1 a 0 Blumenau. Sandri, o jogo muito bom, 6 minutos de uma partida muito agitada em Santa Catarina. Secato aprofunda aqui na ala. Boa finta do Daniel. Pisou na bola na hora H. Que infelicidade do pivô. Bola batida em cima do Dudu. Tem escanteio. Juventude quer bater rápido em cima da defesa. Ficou bravo ali o jogador de Juventude. O Chico. LNF TV, o melhor futsal do mundo ao vivo e online. A Crona é show de confiança, qualidade e segurança. Trabalha novamente aqui o time do Juventude. Olha o Marcelo, grande bola, ajeitou! Bola pra fora com muito perigo! A chapada do Salada quase vai no ângulo. Olha, Jó, que passe do Marcelo, não? E agora chegou muito bem, né, compadre? Pode mandar começar. Começa o segundo tempo em Blumenau. Nós estamos mandando muito, hein, Sandrinho? Olha, eu não sei, mas você, Duó, você manda mesmo, né? Duó falou, tem que obedecer. Ah, que é isso. Bem, a gente tá ganhando aqui novas fronteiras. Bola sobrou ali. Passa à esquerda do gol. Chute do Vitor. O Marcelo Leigo tá jogando demais. Mica. Foi travado pelo Riquelme. Olha o Vitor de novo aí. Em cima do Simas, bateu pro gol. Chegou o Dudu e toca nela pra fora. É um volume impressionante da equipe sul-mato-grossense. Lá vem a bola pelo alto. De bola da equipe do Blumenau. E tem roubado algumas bolas. Contra-ataque. A batida pro gol. Caçapa! Gol! Rudi para o Blumenau! No começo do segundo tempo veio o castigo no contra-ataque. A bola perdida lá na frente pelo Paulinho. Do Daniel faz um passe à frente no limite. O Rudi estica a perna direita, põe na diagonal do Bigode. No fundo do gol do Juventude. Menos de 4 minutos de jogo no segundo tempo. Amplia o placar o Blumenau. Na frente, Rudi. No limite, no talento, na raça, faz 2 a 0 Blumenau, Sandrinho. Ah, eu falava que a equipe do Juventude melhorou, principalmente em relação... Não, a bola invertida aqui para a esquerda com o Lucas Freitas. Aí, de volta o número 87. Na frente o passe, bola no meio, vem de trás o Vitor! Ela bate no goleiro, no
Vargas e vai pra fora. Eles tomem o drible, eles possam acionar essa cobertura. Riquelme, salada, Riquelme, golaço! Gol do Juventude! Riquelme de primeira, queima forte no canto esquerdo e diminui. Golaço pela jogada dele, golaço pela com a forma espirituosa com que ele bateu. A presença de espírito do Riquelme, que vem quicando e bate de perna direita no canto esquerdo do Dudu, inapelável. Tem um jogo em Blumenau, meus amigos. 10:45 para o final. Brigou pela bola. Voltou de frente o Rudy para fazer o terceiro no meio. Passe da Sapa! Gol do artilheiro Daniel para o Blumenau. Num outro contra-ataque, como o Blumenau chegou e o Rudy pediu substituição. Num passe primoroso do Daniel para ele, ele preferiu rolar do que chutar. Solidário, Rudy lança pro pivô e toma, faz mais um gol de Daniel na LNF. O artilheiro balança a rede, 3 para o Blumenau, 0-1 para o Juventude. 4 gols, que grande jogo, Sandrinho. É, gol do artilheiro do Blumenau. Em Blumenau, que jogaço de bola. Bateu o Vitor, Dudu tava lá para pegar. Décima oitava finalização do Juventude, que praticamente empata no número de finalizações, depois de um primeiro tempo mais morno. Olha o Lucas, se não chutar não faz, né? Tem que realmente preparando e chutando, como agora. Dudu faz mais uma defesa, tira a defesa de lá. Vai o Chico. Atravessou, Lucas meteu aquele fake, salada, Chico de novo, Secato, adivinha onde está o Secato? Ai, no chão. Ele já ia ficar no chão de novo, O árbitro para ele falou, levanta já. Lucas Freitas, demais. Pro meio não tinha ninguém. Vitor, Marcelinho, ajeitou para trás, em rodada, o chute, golaço! De pé para pé, rodando a bola, futsal coletivo, com o passe do Marcelinho, sempre um passe diferente. Riquelme bate no único espaço que havia entre as pernas do Rudy. Bota pimenta no jogo, Juventude, 3-2, 3 minutos. Sandrinho! E eu... Chico levou no fundo, pressionado, perdeu a bola. Cadê o goleiro? Cadê o goleiro? Lá de trás o chute! Gol da vitória! Gol do Simas, gol do Blumenau. Tem oferecimento, tem coraçãozinho, tem beijo na aliança. Gol que praticamente sela os 3 pontos do Blumenau. Faltando 11 segundos para terminar. Presença de espírito e o bico certeiro. No fundo do gol, 4 para o Blumenau, 2 para o Juventude. E começou no toque do Rudy, devolvendo a bola para o goleiro, com todo mundo desarrumado lá.